normal e cada rada tem no chão. É K1, o que é K1? É porrada ali. Então não pode estar as costas, nem a coluna, nem meus cunhão, certo? Entendeu agora, né? Parar ali da porra, né? Entendeu agora? Vai ter ali, entendeu? Certo? Duas. Aqui eu vou ver. A de B, duas. E a B, quatro, certo? Aqui, certo? Lá pra trás. Primeiro mestre, segundo mestre, curso. Bira. Comprei de dois. Bira. Curso. Sobre luta. A de B. 3 minutos. Ferreira, sentado dois, tá com medo?